A Delegacia de Repressão aos Crimes Cibernéticos da Polícia Civil do DF, em parceria com a Polícia de Minas Gerais, prendeu em Juiz de Fora um hacker de 20 anos. Para você ver como é ter o conhecimento, mas não ser bem orientado ou bem intencionado. Esse rapaz tão inteligente estava usando a sabedoria para fazer coisa errada. Desenvolveu um programa para fraudar clientes de bancos. Ensinava por meio de redes sociais como dar golpes e roubar o dinheiro das pessoas. O interessado pagaria para comprar o programa de computador. E olha, mais de 13 mil pessoas acessaram o passo a passo que foi postado pelo rapaz. O programa feito por Ramon Moraes da Silva, de 19 anos, tinha a capacidade de infectar moldes e roteadores, o que possibilitava a captura de senhas de usuários que usavam o Internet Bank. O homem foi preso na cidade mineira de Juiz de Fora e já tinha divulgado vários vídeos no YouTube para mostrar como o programa funcionava e, assim, vendê-lo para outros criminosos que tivessem interesse em cometer fraude bancária. É como se ele criasse uma arma e alugasse para outra pessoa matar alguém, por exemplo, uma analogia, né? Então ele cria a ferramenta e aluga para um outro criminoso invadir as contas. A investigação começou em 2017, quando o criminoso compartilhou o vídeo na internet. A equipe de repressão aos crimes cibernéticos detectou o programa, que tinha o objetivo de roubar senhas do Internet Bank e, assim, roubar o dinheiro que estava sendo depositado em contas bancárias. A partir da análise desses equipamentos, desse conteúdo, desses dispositivos, a gente vai conseguir identificar outras pessoas que mexem com fraude bancária pela internet. O vídeo teve 13.672 visualizações. O próprio vídeo indica o que o interessado deve fazer para entrar em contato com o fornecedor.